marže spasi nas, čim poveroj kombratu retu mančku. Du solda liberdađe raju služi nas, primjomu selda patria nesi stanču. Sjute njom, ne sajmo dađe, posegimo s konkistar kombrasu forči. Ejte se, o liberdađe, Bom dia a todos da Web Rádio Mania Mix, né? Venho aqui com muito orgulho, muita satisfação, dizer que o nosso campeonato vem acontecer, né? Mesmo diante de uma dificuldade tão grande, diante dessa pandemia que a gente vem vivenciando, né? Mas diante de todos os requisitos e cuidados, a gente tomou as medidas precavidas, né? Para que o nosso evento não deixasse de acontecer. Então, com todo esforço, com toda vontade, com todo amor ao esporte, em especial ao voleibol, que é o nosso esporte, a gente vem aqui mais um ano, quarto ano consecutivo do nosso quarto Grand Prix Rural de Voleibol Masculino. Então, quero dizer que eu estou muito feliz, né? O maior troféu que eu possa ganhar não é só o do campeão. Na minha opinião, isso daqui já é o troféu para mim de campeão. Eu poder proporcionar um pouco de alegria para os meus amigos, meus colegas e poder a gente conseguir vivenciar esse momento maravilhoso. Então, espero que vocês curtam. Vou dar o meu melhor em quadra para também ser campeão. Mas a vitória eu já consegui, que é de poder estar realizando esse evento que já é a nossa quarta edição. Um abraço a todos. É um prazer imenso para mim estar podendo, pelo quarto ano consecutivo, a gente estar divulgando o nosso campeonato. Um abraço a todos. Thank you.
Bom dia a todos, meu nome é André, estou aqui participando do 4º Grand Prix Rural de Voleibol. E para mim está sendo muito gratificante estar participando do 4º Grand Prix, né? Esse já é o 4º. E é muito legal quando a gente vai em interação aqui de todo mundo com o voleibol, diante da situação que a gente está vivendo, né? Uma situação de pandemia, mas a gente organizou e todas as medidas cabíveis possíveis para que a gente pudesse realizar a competição e não deixar o momento não acontecer. Então está sendo maravilhoso, agradeço a todo mundo que está na organização. Está sendo ótimo, boa sorte a todos que vão participar e que a comunidade aqui do sítio seja muito bem prestigiada por todos os atletas. Valeu! Vai, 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 vai
Oi gente, bom dia, meu nome é Vinícius, eu venho lá de Russas, do Ceará, e eu vim aqui participar do 4º Grand Prix Rural de Voleibol Masculino. Pra mim é um prazer muito grande estar participando aqui da competição, o evento ótimo, e eu espero muito ser chamado pra vir jogar aqui mais vezes. E é isso. Que não sai da memória.
Acredito, digo que eu não sei.
céu. Totalmente solteiro. Oi pessoal, meu nome é Hamilton, vim participar aqui da quarta edição do campeonato de voleibol aqui do Sítio Caraz, a convite, né, da galera, e espero que a galera dê continuidade a esse projeto e que todo ano esse projeto maravilhoso possa se repetir. Repetida, Thiago, viu? Chama a ponta!